órgão público, como o Ministério Público, traz a imprensa para perto de si, né, você tem aquilo que é o tema hoje do encontro, né, você consegue transformar cidadania em notícia. E ao inverso também, você consegue pegar uma notícia e transformar em atos de cidadania. E isso o Ministério Público vem fazendo muito bem. Eu acho que é salutar o trabalho que a imprensa desenvolve. Nós temos uma parceria muito grande, mas justamente porque temos esse respeito institucional por todos os parceiros da imprensa. Uma imprensa livre, independente e responsável, que leva a notícia e transforma cidadania em notícia, levando a notícia para a população. É sempre uma honra, um prazer o Ministério Público patrocinar esse prêmio de jornalismo, que tem como finalidade, né, levar a informação do que é o Ministério Público. Então, ao longo desses anos que se vem se premiando jornalistas com as matérias afins, né, a atuação do Ministério Público, nós temos verificado que as informações são as melhores possíveis, né, a população ela passa a entender qual é o melhor papel do Ministério Público. Tem uma coisa no Acre que eu não sei o que é muito especial. Eu já estive aqui duas vezes, a terceira, e cada vez eu saio cheio de energia, né? Um estado relativamente pequeno, com uma população relativamente pequena, de onde sai tanta gente brilhante, né? Deve ter alguma coisa na água desse rio mesmo, né? Realiza todos os dias e, claro, ressaltando o trabalho do Ministério Público, que é um trabalho importante e que na nossa matéria falou um pouco do esporte, do incentivo à atividade física em relação aos funcionários do Ministério Público. Então, é um momento feliz, eu só tenho a agradecer. Eu não esperava, foi uma grata surpresa e aqui também registro o meu agradecimento e reconhecimento também ao material que nós produzimos, que sem dúvida tem uma repercussão muito positiva na sociedade, no sentido de conscientizar a população a combater o abuso e a exploração de crianças e adolescentes. Todo prêmio é uma surpresa, né? E eu até achava que o primeiro lugar seria muito, né? A gente tem que ser humilde com relação a isso. Agora, a nossa reportagem ela foi muito bem elaborada. Foi logo após o calor daquelas ações dos bandidos que estavam na cidade, arruaçando, né? E aí a gente optou por explicar melhor para a sociedade como é que funcionava o GAECO, o Grupo de Combate ao Crime Organizado do Ministério Público.